Oiê, bom dia meninada, tudo bem com vocês? Bom dia, Bandeira! Bom dia, povão de Deus! Pessoal, para quem está chegando agora no canal, hoje nós estamos, para nós é um dia bastante especial, porque hoje, após 3 meses e meio quase, o Bandeira vai fazer a cirurgia do braço dele. Mais nesse sentido aqui, ó. Tendões rompidos, dois tendões rompidos, totalmente. O que que aconteceu, para aqueles que não sabem da história, em setembro nós vamos fazer uma viagem para o Nortão aí, que chegamos em, o objetivo ia até Roraima. Chegamos em Alter do Chão, ele levou as benditas bicicletas e num pedal à noite, numa estrada que ele não conhecia, ele levou um baita do tombo e rompeu o que já tinha feito a cirurgia antes aqui. Aí foi aquela saga de hospital, de voltamos para cá, precisamos arrumar um motorista para trazer a gente de volta. 1.500 quilômetros mais ou menos. 2.000 quilômetros. 2.000, né? Para voltar. E aí ficou aquela saga do hospital, né, fazer os pedidos dos exames e depois o plano dele autorizar. E agora essa semana autorizou. Então a gente estamos bastante alegres, né, porque isso vai acontecer, vai ser sofrido pós-cirúrgico, né, mas o importante é que agora a gente já pensa em recuperação e voltar às nossas viagens com a nossa Natalina, que tá ali, ó, só morrendo de saudade, caindo na estrada, né, Vanessa? Ah, ela tá ansiosa. E a cirurgia é em Cuiabá. Nós estamos distante 250 quilômetros de Cuiabá e a gente está indo para lá. E eu na boleia do jipim, tá bom? Tchau, tchau e até mais. Chegamos aqui, onde vai ser feita a cirurgia do meu Bandeira. Qual a perspectiva, Bandeira? Ah, esperança de sair daqui. Zerado, né? Já costurado, zerado, depois da recuperação, né? Aqui é um estacionamento bem grande desse hospital. Viu? E olha aí, ó. Hospital Ortopédico de Cuiabá. E aqui será realizada a cirurgia do Bandeira. Vai, amor! Firme e forte sempre. Pessoal, chegamos aqui no hospital ortopédico. Eu já almocei ali embaixo, no restaurante na rua. E o Bandeira já se encontra aqui, devidamente equipado. Fecha as pernas aí, porque ele está desprovido de tudo, hein? Pode não mostrar nada, não. Olha só que quarto bacana. Aqui tem um apartamento. Olha que banheirão grande. Ó, banheiro bem grande. Esse plano dele do Cassi, ele é aposentado do Banco do Brasil. E esse Cassi, o plano dele, ao contrário do meu, que é Unimed, que é enfermaria, o dele é apartamento. Aqui tem uma caminha pra mim. Aqui tem um armário bem bacaninha também. Uma geladeira grande. TV. E o arzão condicionado aí, porque tá simplesmente 38 graus no nosso Mato Grosso. E aí, qual é a perspectiva, meu amor? As melhores possíveis. E tudo vai dar? Certíssimo. Então é isso, gente. Depois da cirurgia feita, eu mostro ele pra vocês aqui, tá bom? Grandes, muitas bênçãos, né? Muitas orações para que a recuperação aí se dê na maior tranquilidade possível. Não, é que não.
nossa. Quatro horas por essa aí. Demorou bastante. Demorada, hein? Nossa. É, o Tom foi de lascar, né? Não, mas demorou bastante para a cirurgia também. Demorou para começar a cirurgia e assim. Parece que âncora não estava lá, foi buscando para outro lugar. Pois é, meninada. E bandeira sedequeira, 2:30 da tarde, para a cirurgia, retornou agora, 19:00 da noite. Mas parece que umas peças, umas âncoras que ia usar aqui no braço, não estava aqui, estava em outro lugar. Então demorou, na verdade, para começar, né, bandeira? Demorou bastante. Agora já tá aqui, ó. Agora ele vai ficar agarrado com isso aqui um bom tempo, ó. E agora vai ser sofrido, mas um sofrimento que cada dia vai estar melhor que o outro. Se Deus quiser. Oiê, bom dia, meninada. Bom dia. Novo dia. E olha quem tá aqui. Já fazendo estripulia, sentada na cama. Nossa, bandeira, como é que passou a noite, bandeira? Ótima, a noite foi ótima. Adormeci no trem aqui agora, tá começando a desadormecer. Vamos ver se a dor não seja tão intensa como foi da outra vez. Aí agora chegou um cafezinho bem básico aqui, ó. Pão com manteiga, geleia, dois tipos, as bolachinhas, leite com café. E a gente vai tomar esse café aqui e aguardar o médico aí pra ver se ele vai nos liberar pra ir embora ainda agora de melhor maneira. Sim, esperamos, né? Mais leite? Tá bom, não. O café agora. Ainda tá demais. Já tá doce, eu acho, né? O que você quer? Ah, eu vou pegar um. Passa o fluxo de manteiga aqui um pouquinho, né? Passa essa, esse doce, esse um pouco de passa um pouquinho aí. Aprender a lidar com a mão só. Eu vou ser a outra mão dele. Estamos recebendo a visita da enfermeira Andressa, que já está aqui cuidando do curativo do bandeira. Olha só, gente, como que fica isso aí, ó. São puxados os tendões que foram encolhidos, né? Rebentados e desceram nesses 3 meses. E aí, com a pinça, eles puxam tudo pra cima. Olha a quantidade de furo. Agora essas mãos mágicas aqui da Andressa para ir aliviando a dor. Imagine se ela quer acabar de fato os efeitos dos remédios. Meu Deus. 1, 2, 3, 4. Foram 4 da outra vez, Bandeira? 3. 3? 3. Aumentou um, tá? Chegou a hora do nosso almoço.
Olha só as nossas bandejas aqui, que tá escrito paciente, e a outra tá escrito pro médico. Esse médico sou eu, será, gente? Será que tem uma lasanha aí, um camarão? Oh, meu Deus do céu, vamos experimentar? Não, vamos devolver. Vamos trocar, gente. Vamos trocar. Salada fica. Trocamos, paciente e paciente. Se eu quiser camarão ou lasanha, eu vou ter que comprar. E eu fui trocar a marmita do médico. Olha o que que veio aí. Coxa sobre coxa, uma carne molho, mandioca, farofa, feijão. E uma saladinha. Tá ótimo, né, Bandeira? Perfeito. Bom dia, pessoal. Novo dia. Já estamos novamente em Tangará da Serra. Bom dia. Né? Bom dia, Bandeira. Bom dia. Com bastante dor ainda, mas se Deus quiser, vamos sair dessa. Nós, o médico deu alta para nós lá em Cuiabá. Ontem era 5h30 da tarde. E aí nós tocamos um pouco, uma estrada com bastante movimento à noite. E tocamos até um município perto de Cuiabá. Adiantamos um pouquinho, dormimos no hotel. E hoje saímos de lá com destino a Tangará da Serra. Aqui chegamos em nossa querida residência. Já compramos remedinho aí, né, Bandeira? Tudo aqui, tudo. Agora é mais um mês aí de fazendo curativo, para depois entrar para fisioterapia. Então, se a gente der uma sumidinha dos vídeos aí, não desista da gente não, que a gente volta. Vamos voltar aí com todo o gás da Natalina, né, Bandeira? Com certeza. Se Deus quiser, lá pro final de fevereiro, março, nós estamos na estrada com mais de alguns parafusos, uma mais experiente. Então é isso aí, gente. Curta, compartilhe, comenta, dê um like aí. Apoie aí esses aposentados que quer mais é cair na estrada. Bom final de ano para vocês, um bom 24. Obrigada por nos acompanhar. E até fevereiro. Tchau, tchau. Tchau.